vocês como responsáveis pela sua operação complexa, o que vocês têm a dizer? Operação de sucesso, eu sou o atleta dele aqui. Ó, o operador Rafael Alves aqui, ó. Aqui é tudo com segurança, tá? Porque o nosso lema é a segurança. Segurança em primeiro lugar. A cinta é para 5 toneladas, mas não tem problema.